competição, vamos colocar a técnica e vamos colocar a nossa raça. A raça, a nossa academia nesse exame. Quem vai puxar... Ela foi solidificada em cima de uma rocha. Não é feito em cima de areia movediça. Vai crescer muito, trazer muitas alegrias e eu conto com vocês. Vocês é que são o futuro da nossa escola. Pode quadril, fica de frente pra ele, bora, vai! Bora, Bora de novo. Pega a mão, pega a mão.
Ed Carlos Monstro. Nível preta, professor Diego. Esse faz um grande trabalho. Professor B.A. Uma das mais antigas, também em pentamodalidade, e uma das nível preta, feminino, professora Ali. Um salve de palmas, professor Pará. Professor Marcão Cunha. Professor Monge. Isso também tem muita estrada. Grande professor Daniel Lima. Sabe tudo de Muay Thai. Professor Nilzinho. Isso aqui faz parte da história. A nossa academia é um alicerce da academia e de muita força, de muita responsabilidade, mestre Júlio César, conhecido como Pica-Pau. Mestre Nilson Castro. Também muito antigo. Isso aqui também é uma honra, um prazer estar sempre conosco. E ele é o dirigente maior, o treinador principal da Academia Thai Box, que é a Academia Thai Box. É uma academia historicamente irmã da Academia Chute Box. Eu sempre quero assim, muito respeito, muita união com a Academia Thai Box, muita torcida. Quando tiver um atleta Thai Box, é como se fosse um atleta da Chute Box. Ele também é técnico principal da Academia Thai Box, mas também da Academia Chute Box, mestre Julinho. Tá fazendo um grande trabalho no Jiu-Jitsu. Muito satisfeito com o trabalho que tem que estar desenvolvido. Professor Roberto. Conhecido como Batatinha. Hey. Nível preta, sorriso. Nível preta, mexicano. Nível preta, ouro. Nível preta, professor Santos. Elcio. Elcio. Olha a técnica. Professor Martino. Professor Cauê. Professor e atleta de MMA, professor Bunuja. Esse tem história para mim, para o seu boss. História. Eu fico feliz de encontrar aqui pessoas de muito tempo. Professor Mestre Gildo. Eu quero sim lembrar das pessoas que estão há mais de 15 anos dentro da escola. Daniel Lima, quanto tempo do Chute Box?
17 anos. 17 anos. Mestre Pica-Pau. 20 anos. Mestre Nilson Castro. 22 anos. 22. Nilcinho, 18 anos. Mestre Zito, 26 anos. Parabéns a esses mestres, aos professores que desenvolvem esse trabalho, com o nosso respeito, a consideração e parabéns a vocês. Vocês continuem firme, forte, possam levar para frente aqui o que a gente está fazendo, montando a sua academia, fazendo seus atletas e fazendo com que o ciclo se renove. Com mais lutadores, nós fizemos vários campeões e vamos continuar fazendo. Vocês são o futuro da academia. Parabéns a todos vocês e vamos tirar uma foto agora com todos os mestres aí. Parabéns, obrigado aos pais que acompanham.